com todo o jeito que o torcedor tiver para lamentar, o árbitro vai acabar o jogo. Inacreditável para o torcedor do Corinthians o que acontece no Olímpico. Apita Alício Pena Júnior, o jogo acabou. O jogo acabou e a esperança do Corinthians termina junto com o apito final. A esperança de permanecer na Série A do campeonato. Os resultados rebaixam o Corinthians para a Série B. O empate contra o Grêmio no Olímpico. A vitória do Goiás no Serra Dourada.